E aí, Marquinhos, tudo bem? Dia. Fala, Diven, boa nada. Ao bem, não, mano, ouvindo esse vozeirão teu, que saudade, velho. Caralho, eu não sabia que tu fazia tanta falta, tá ligado? Tô bom, tá vendo? Algumas pessoas tentaram separar, mas o universo uniu novamente, né? Mano, não tem como, velho. Eu acredito muito nisso, tá ligado? De energia do universo, mano. É tipo, a tua energia combina com a amiga, mano. Acabou, velho. Acabou, tá ligado? Tamo sendo atraído um de volta pelo outro, né? Exatamente, mano. Tu gosta de maconheiro cabeludo, Given? Mas aí o Sleazy, né? Porque o meu Kenz, ele é gente fina. Valeu, Doug. Ó, o cara fez o sapo. Ah, não fez não. Olha ele aqui. Eu posso ir aí, velho. Bagunça aqui, velho. Calma aí que eu tô chegando. Nossa, o cara tá nível 2, coitado. Que PF é esse, velho? Nossa. Tá bom. Flash. Nós fica roubando aqui ou vira neles, hein? Deixa eu ver. Não. Arromba esse Malfit aqui sem F. Cuidado pra você não morrer, tá? Ó, no escurinho. Nossa. pra você. Beleza. Nossa, galera, aí se foder, hein, mano. Duvido você vem top depois do sapo, tipo, seria bem top. Dá pra dar, né? Pera aí. Você sustenta um pouquinho? Eita, morri muito rápido. Caralho, mano, que boneco danudo, velho. Pô, não, mas sabe, era só se sustentar, mano. Deixa eu matar ele. Sim, joguei mal. Ele tem uma pote biscoito, mano. Será que tem dano? Qual que é a vida? Se ganhar um tempinho, eu chego. Ah, ele tá morto, ele quis desviar. Vou segurar o stun. Agora vai. É seu ou meu? Seu. Nice. Não vi a vai, hein, mano. Pô, esse malfit aqui é de açúcar, velho. O cara não toma porra nenhuma. Tô indo aí, pera aí. Você vai morrer. Eu morri. Chegando, pera. Mano, ele realmente é muito forte, velho. Que porra é essa? Ei, malfitão, cadê o flash, hein, dog? Eu nem vou nisso aí, só vai. O moleque do cara é mó rápido, mano. Morri. Boa. Ah, eu tô deixando as outras continhas que eu subi tudo dropar lá. Aí dá pra ir de novo, não deu. Nossa, boa. O cara é genial, mano. Eu tô preso aqui, tá ligado? Aham. Nossa. E eu que fui ver agora que eu tô sem smite. Peguei, Mike. Tá de boa. Mano, ainda bem, véi. Olha, dei uma ult aí pra vocês. Nós luta isso aqui ainda. Que cara bom. Caralho, véi. Quase que deu merda, galera. Pera aí, já vou arautar pra esse cria. E a nossa praia de nudismo com o Gerson? Caralho, verdade. Eu tô fechado, hein, Marquinhos. Se tu quiser embalar, mano. Vai rolar esse lado. Movimento? Mano, é um conteúdo, querendo ou não, que a gente não divulga nas redes, tá ligado? A gente censura, mas... Caralho, seria mó brisa, tá ligado? Nossa, moleque, sério. Pô, mó brisa foi essa Jinx V em mid. Jinx aí pra jogar, mano. Ele é, matou. Aqui tá calor também, Ian. Ah, porra. Já vai morrendo pra pedra, né, dog? Ele vai morrer, relaxa. Ele não me mata. Acho que eu morri. Acho que você morreu. Você vai curar, vai ficar full life aí do nada. Seu boneco pode. Pô, que nojo, cara. Esse Malfit é muito feio jogando, mano. Tadinho do cara, morreu só de longe aqui, velho. Eu só queria pegar essa bomba aqui, velho. Caralho, é muito boa, velho. Flashou a Serafine, será? Acho que eles não tem nada. Nossa, mas aí morreu legal o guerreiro ali, velho. Mano, eu só quero fazer esse dragão, velho. Nossa, sim, mano, caralho. Deve ser, mano, imagina você batendo um altinho com seu brother, velho. Aí você vai, pega a bola que tá indo lá longe, aí, tipo, seu pistolão pro lado assim, vai junto, mano. Embrasa no rolê do altinho, aí todo mundo já tá sincronizado, velho. Imagina. Você joga altinho, Marquinhos, enquanto você vai na praia? Mano, então... E na praia é tipo um evento raro aqui, tá ligado? Ah, peguei a visão. Foi duas vezes na vida só. Nossa, e nenhuma delas eu não joguei altinha, não. Manteiga, sério, obrigado pelo sub, meu lindo. É uma onda isso daqui, tá ligado? E quando você vir, eu te abrigo aqui, mano. Fechou. Não, vai combinar isso aí, hein. Mano, tamo pegando tudo no jogo aqui, velho. Parece que o jungle dos caras não tá jogando, mano. Boa, isso aqui foi importante, hein, mano. Só não toma aí agora, ó. Tem mais gente aqui, ó. A Jinx, tá com o cara que a Jinx foi aí, velho, pra completar. Não apareceu até agora no mid.
Ah lá, ela mesmo. Você vai completar? Não. Caralho, você é bom com esses flashzinhos da Sejuani, mano. Esse que é flash, esse W flash. O ult que foi bom, né, mano? Acho que você tomou o driblas. Calma, paciência. Bela visão do meu mano Marquinhos. Cadê ela, velho? O cara sumiu, viado. Mas será que ele ficou parado naquele matinho? Imagina, velho. Será? Ah, ficou esperando você entrar no portal? Nossa, só se foi isso. Você deve ter visto eu entrando no portal, velho. Mano, tem isso aí, galera, de você fazer tatuagem e não poder comer X alimento? Que? Não, isso é impossível. Não é possível, cara. Não faz sentido. Não, é possível, pô. O guerreiro mandou um donate aqui. Carne de porco, lá não pode. Não, mas carne de porco... Ah, gordura, né? Tem que evitar gordura. Rapaz, que doideira, hein, mano. Deve ser pra cicatrizar, se pá. Óbvio que é, tatuagem inflama. Aí, ó. Caralho, que louco, mano. Pior que eu tenho vontade de meter uma. Ah, eu não tenho mais não, mano. Eu brochei com tatuagem, velho. Sério mesmo? Mas por quê? Eu acho que eu sei por quê. Sem você falar. Pode falar, você sabe por quê. É o preço. Não. Mac, eu não entendi nada, mano. Eu queria meter um risquinho no braço, tá ligado? Ver o preço, 32 milhões de reais. Um risquinho? Não, não é um risquinho. Tipo, eu queria... Assim, não, não é... Não, o cara é vai tipo... fazer um risquinho. Não, pô. Caralho, quando eu fazer uma tatu, vai ser uma pica, tá ligado? É, uma tatu da Irelia, chuva de lâminas mortal. Certeza. Nossa. Ah, vai ser uma pica, ele falou, galera? Uma pica mesmo? Não, vai ser uma tatu pica, tá ligado? Peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai. Vai ser tipo, caralho, moleque. Pior que eu tenho bolas. Tenho bolas de lançar uma tatu. Mano, pior que é só a cara tatuar um pênis, Gui, velho. É, porque que é isso por aqui? Não, é sério, tá ligado? Um bem servido assim, mano. Ou um que parece um rato, assim, ó. Muxo. Caralho. Mano, dá pra fazer isso aqui, só que o time deu base. E sabe quem? Vamos. Tá todo mundo... Sabe quem encaixaria bem tatuando um caule, mano? O Hydro, velho. Tipo, da Hydra, né? Tinha que ser da Hydra, mano. Sim, da Hydra, logo. Eita, os caras vão lutar, hein, Marquinhos? Acho que vira dele. É, esse aqui tá ruim, hein, dog. Botei a backline você aqui. Você é lindo, mal pit, mano. Valeu, Rodrigo. O Rodrigo ainda liberou o sub, ó, galera. Fala dele. Obrigado pelo resub, viu, primão? Ai, caralho. Dá pra virar aqui? Eita, o Giga. 9 meses do Rodrigo, tama. Vou virar Baron, viu? Vai, tô indo aí. Será que vai ser você? O Carlos no braço da sua cara. Bora. Tu tá doido, cara. Não, é sério, rapaziada. Eu ainda não sei o que eu vou fazer, mas... Pô, mas pera aí. Fala do risquinho, mano. Como assim você vai fazer um risquinho? Não é um risquinho. É tipo uma... É meio que uma linha, assim. Eu ia fazer uma linha, tá ligado? Mas pra quê? Uma linha como assim? Só que... Ah, é porque, mano, é porque, tipo, caralho, pior que o significado é muito bizarro, tá ligado? Muito bizarro. Ah. É de um sonho que eu tive, mano, recentemente. Eu acreditei muito no sonho, tá ligado? Dá ideia do sonho. Mano, eu andava em linha reta, assim, tá ligado? Eu queria fazer uma linha, tipo, uma linha preta, assim, tá ligado? No braço direito. Aí, tipo, mano, o sonho era uma estrada, velho. E aí, tipo, eu via tudo que aconteceu na minha vida, mano, desde quando eu nasci. E, tipo, caralho. Eu só indo reto, tá ligado? Eu só indo reto, eu não parava, mano. Eu não paro, tá ligado? Eu não sem paro. Parar de caminhar, isso mesmo, velho. Sem parar, mano. Porque, caralho, tipo, eu era o capeta no sonho. Nada me parava, tá ligado? Aí eu fiquei, tipo, com isso na cabeça. Vou meter uma linha. Ah, faz uma estrada, não? Se pá, 100% que você vamos tá aqui, ó. Calma aí. Vou dar um R aqui de estranho. Zonas, tá bom. Tá bom. Você só vai estar um crime, hein, velho. Tamanho da cura! Caralho, belo dano. Ó, ok. Ai, achei que ela não tinha flash, velho. Tô tankando, velho. Por que que você tankou, hein, velho? Só foi estranho. Given sonâmbulo, maluco. Tava no meio da rua e nem percebeu. Não, pior que era true, mano. Caralho, tava andando, tipo, muito, velho. Nossa. E, caralho, eu fiquei muito hypado quando eu acordei, mano. Esse pack deu uma azedada aqui, hein, mano. A Jinx flashou pelo menos, né, mano? Então nós só mergulhamos. Ah, a próxima luta é nossa. É que eles têm muito muro pra Jinx bater. Ah, vai. Tomando. Pica, por exemplo. Aí joga no Google. Sonhei tomando pica. O que isso significa? Sim. Aí os caras vão lá e pensam que, tipo, full baseado, tá ligado? Você curte? O quê? Ver o significado? O full baseado? Não. Caralho, fiz a play, mano. Fiz um negócio aqui também, mano. Ok. Vamos slow, mata lá atrás.
Ixi, quem morreu foi nós, velho. Sem flash esse? Ai, meu stun não saiu, não. Viado. Acho que ele vai pro cards. Não morreu. Ah, o cara tá cagado, hein, mano. Stunei o bobo ali. Vamos pular nela? Demasiado. Nossa, sério. Ó. Pior que, sei lá, mano. Tô entrando. Caralho, eu dei B sem querer. Beleza, esse joelho é broke, hein, mano. GG, galera, bem jogado, ó. Caiu do Giving aí, ó. Maior jungle deep da história, mais uma vez acontecendo com o Mara Kings. Bem jogado, essa aqui foi tudo, velho.